Estou, velho. Olá, Jorge, estás bom? Cá ou em Lisboa? Estou em Lisboa, pá. Estou aqui com o Sr. António Henrique, vamos almoçar no Altis, pá. Olha, quer falar contigo. Olha, Steve, saí agora do Altis. Saíste agora? Saí agora. Ei, pá, que pena, pá. Fui almoçar ali ao Espírito Santo. Agora temos que ir por ali. Fui almoçar ao Espírito Santo. Ao banco? Ao banco. Ah, muito bem. Tinha aí o carro no Altis e fui aí apanhar o carro. Ei, que pena, pá. Estou a sair agora. Estamos aqui há uma hora. Há uma hora e até que estamos aqui almoçando. Olha, vais a caminho do Porto, é? É. Muito bem. Eu tenho aqui a reunião por causa das classificações. Ah, é? Como é estamos que aqui tem? Precisamente a ver isso. Estamos aqui eu e este a cozinhar aqui um bocadinho estas coisas. Tem que ser, porque estes gajos não percebem nada dessa merda. Olha uma coisa. Tens que ter cuidado com a taça. Sim. Porque o Bartolas vai fazer aí um escândalo do caraças. Quem é o Bartolas? O Bartolomeu? O Bartolomeu. Eu vou estar com ele hoje, pá, no Boa Vista, não é? Boa Vista Leiria. Ah. Ele disse que queria falar comigo, eu disse assim, opá, vou ao futebol, você encontra-se lá no futebol, falamos lá no futebol. É, mas é que o gajo portou-se mal connosco, estás a perceber? Sim. Aí foi naquele caso do guarda-redes, não foi? Exato, eu não lhe dei conversa, nem lhe dou confiança de... Sim. Discuti com ele unicamente, sabes como eu sou, pois eu para a Cruz não liguei, por isso é que eu não convidei para ir lá fora. Claro. Mas tem informação que o gajo sabe que está para ser o Isidoro. Sim. E disse que a equipa não comparece, por causa de não sei o quê, que é um escândalo, que é não sei o quê, que é uma encomenda minha, o caralho é quatro e tal, anda aí a fazer. Opa, também não quero problemas, pá, o homem, por cima o homem, se o gajo faz barulho, nem vamos depois estar a tirar, mas também se o gajo vai para lá todo fodido da cabeça, estraga a festa. Não, vamos ver. Vou ver lá. Vou ver calmamente. Vou ver calmamente com ele, o que é que ele quer hoje. É, não vá mais para o António Costa, que ninguém discute. É. Quem é que está em primeiro, não sabes? Temos só que é o Pedro Henrique, pá. É, isso é que era espetacular por esse. É, mas é. Diz que ontem fez uma arbitragem fantástica. Que tal teve Mário Mendes ontem? Não, esqueci dele. Entrou um bocado na festa, deixou dar umas porradas e tal. Quis imitar o Pedro Mendes a deixar jogar. Pedro Henrique. O Pedro Henrique, sim. Mas não esteve mal. É sempre aquilo, nem bem nem mal. É. Mas não... Não teve influência. Tá. Olha, tenho aqui o António Reis que quer falar contigo. Está bem. E olha, então um abraço e boa viagem, pá. É, vê lá isso então, pá. Eu por depois mim, digo-te. Tá. Por mim estás à vontade, se viste que te defende mais o outro, vem o outro, pá. É, eu depois falo contigo. É. Tá, um abraço. Ok, um abraço. Tá, até logo. Estou? Estou. Ó, oh, compadre. Quero ir, tudo bem. Ainda. Homem, eu telefonei logo depois, para já na noite... que era para que soube daqui da informação de Portugal como um amigo não se tinha sentido bem. Ah, mas pô, depois era para foda-se, mas ouça lá, mas é que, porra, eu já não posso dizer a mais ninguém que não sou do Porto, mas com um gajo sofre com aquela merda. Puta que pariu. Ah, mas ó, Jorge, não, é que isto não é ser para já o meu clube favorito é o Marítimo, mas naquele caso. E em todos os casos um do Porto claro. Também, naturalmente pela nossa afinidade, claro, que eu estou claro. Sempre a sofrer. Mas é que eu é que passei verdadeiramente mal. Homem, oh, porque aquilo era, o primeiro golo nosso, aquilo foi destapou, não é? E eu pensei, bom, isto agora estamos calmos e coisa, porra, mas depois fez coisa que você... Não, podíamos era sofrer aquele golo. Porra, aquilo foi diabólico. Mas olha, já cá está, parabéns. Um gajo aguentava ali um quarto de hora e levavam três ou quatro. É. Não, aquilo foi diabólico. Mas também valorizou muito mais aquilo. Me valorizou muito mais. Olha, eu estava a falar aí com o Vinho Sousa, porque o Bartolomeu portou-se mal connosco, sabe, aí num caso. E eu mandei-o foder baixinho e nem lhe dei confiança nem nada, nem o convidei para ir lá fora, nem coisa nenhuma. E o gajo andava... uma campanha a dizer que está tudo encomendado, Isidoro e não sei o quê, e não sei o que mais, e que vai ameaçar que não compareça à taça se for o Isidoro. Opa, eu quero que se lixe o Isidoro, porra. Se ele tiver um gajo que se defenda melhor, ele que ponha quem quiser, para agora não quero é problemas para vocês, querem? Sim. Não, isso só poderá ser um problema aqui para o Presidente, que terá um...
um acordo com ele, mas isso também tudo é ultrapassável. Ah, este é um vigarista. É um vigarista. É um vigarista.